Deixa eu falar uma coisa para ti. Fica de pé, por favor. Abre as mãos assim. De todos que estão aqui, o Senhor manda te dizer que na noite desse dia, de todos que estão aqui, eu poderia falar isso para todo mundo, mas de todos que estão aqui, o Senhor falou assim, ó, o que eu chamei para maior prosperidade é você. De todos. Estou dizendo que ninguém vai prosperar, mas eu estou dizendo que o que Deus tem com esse homem aqui é uma riqueza sobrenatural. Por quê? Porque o Senhor me mostrava, como se fosse um CNPJ. E eu via como se Deus colocasse uma faixa assim, e Deus está dizendo assim, ó, vou fazer o sobrenatural. Porque Deus falou que se não fosse para mim te honrar, tu não estaria vivo. Porque do que Deus te livrou, até os médicos falaram assim, ó, agradece muito a Deus. Porque Deus é Deus de livramento. Tem gente que tem acidente menor e se arrebenta e morre. Esse homem aqui teve um acidente que a morte falou assim, ó, vem! Deus falou, fica! Porque eu ainda vou te honrar. Por que, que você está balançando a cabeça? Porque eu tomei um tiro na artéria femoral, tentativa de assalto. Você tomou um tiro? Tomei um tiro. Quem sabia disso? Ninguém. Fala, se o tiro não te matou é porque tu tem promessa. E vou falar, mas esse homem não era nem para estar de pé, esse homem era para estar andando de cadeira de roda. Deus é Deus de milagre na vida dele. Eu vou falar uma coisa, eu estou vendo você dentro de um carro, mas não é carro pequeno não, aqueles carros SUV grandão, sabe? Aqueles carros que parece Hilux, aqueles carros que parece Amarok, aqueles carros grandes assim. Ela é bará cheia, e Deus falou assim para mim, ó, eu desci porque eu sou Deus de restituição. Te roubaram muita coisa, mas eu vou te devolver em dobro. Por que, que você está chorando? Perdi muitas coisas. Foi? Foi, perdi muitas coisas. Conversou comigo, bateu papo? Não. Sabe o que Deus está mandando dizer? O anjo que estava aqui nesse culto estava lendo a mente dessa mulher, e ela estava falando na mente: Deus, eu preciso ouvir tua voz, mas eu prefiro que o Senhor fale com ele do que comigo. Olha aí, ó. Por que, que você abaixou a cabeça? Eu oro muito por ele. Eu sei que através dele eu vou ser uma bênção, mas ele me ajuda. Eu estou aqui hoje por ele. Coloca a mão no meu ombro aqui, ó. Sabe qual é o problema? Nem todo mundo pôde continuar com você. Teve gente que te largou. E aí viu você agora crescendo, e quando evolui, fica torcendo para você ficar na miséria e na escassez. Tem obra até de macumbaria fazendo para ti, porque tu tá recomeçando a tua vida. Tu deixou tudo para trás, né, homem? Até casa. Ei, salva! Terai, zapa, paca, chope! Calabaracha, tá machando aqui, ó. Tá falando em línguas. Não tem bola no fremo que vai impedir. Tem que machar. Não fermo, não. Eu te Deixa ele baixar, deixa ele adorar.